Olá pessoal, aqui é a Mariana da English House Academy. Existem certas letras que são fundamentais de você conhecer mais de perto. Dá um pouquinho mais de atenção para algumas letras em inglês, porque a consequência, o tipo de influência que elas vão ter em outras letras, em certas palavras ou combinações de palavras, vai afetar demais a forma com que você escuta o inglês e compreende e depois pronuncia corretamente também. Então hoje nós vamos trabalhar um grupo de 4 letras que são importantíssimas e muito relacionadas, apesar de não parecer que são. Eu vou mostrar para vocês como que essas 4 letras se relacionam entre elas. A primeira letra que nós vamos trabalhar hoje é a letra D. E a referência que eu quero que você tenha em português para reconhecer o som da letra D é a palavra dado. O dadinho que a gente usa, né, para jogar joguinho. Agora, dado, não dadinho, porque é exatamente o dadinho que ferra a gente em inglês. E eu vou explicar por quê. Primeiro, qual que é o som que a letra D faz, ok? Nós sabemos que o nome da letra D em inglês é D, D, ok? Como se fosse D-I em português, D. Agora, o som que o D vai fazer em uma palavra em inglês não vai ser D, D é um nome, né? A gente não fala DA, por exemplo, para falar day. Quando o D está em uma palavra, ele vai ter um som bem areado, que é D, D, D. Ó, sente o arzinho que está saindo fora da boca. D, D, ok? Isso é tanto para o início ou o fim. Então, até em português, se você for ver, quando o D está acompanhado de vogais A ou O, por exemplo, ou E, sempre vai ter esse mesmo som que ele tem em inglês, que é então dado, d, d, a, da, ok? Quando a gente junta da, do, d, o, d, o, d, o, do. Em inglês, a gente vê isso muito no fim das palavras, tá? E é onde o brasileiro mais erra. Por quê? Em português, a gente sempre coloca D com vogal. Em inglês, lembra, isso não existe. Uma consoante não precisa de uma vogal para acompanhá-la. A palavra God, God, oh my God. Muitos brasileiros falam God, ok? God, porque tá botando a vogal no fim, querendo atrelar a consoante com a vogal. Isso não existe em inglês. A palavra dia em inglês, ó, D-I faz som de D, que é o som do G em inglês. Se você for falar dia em inglês, você vai falar day, day, ou D, ou o arzinho saindo, day. O verbo find, não é find, ok? Find, ou no passado, found, sempre D no fim. Read, ou no passado, red, ou a cor, red, ok? Sempre D. Toad, I told you, okay? I told you it was gonna rain today. Toad, glad, I'm so glad you're here, I'm so glad you called me. Vamos apenas ser fiéis ao